Eles, da Bosso, é nome. Passou, sou Bosso, da nós Bosso. De Bosso que estou usando para mim, sendo que nós, da Bens, da Perófi, nós não poucos. Ora, vira da pensa, guarda, é um poema de Elis, o nome que era desse, para vós, o noite, mas considerar um aspecto o ouvinte não conhecer disso, nem que visa trabalho disso. E este o ora com esta sítio perdida, ora com este tem que tomar despedida e ainda não muda seca de seu coração e da rui a fim de buscar refúgio de uma poesia e te chamam a eu Antolo e da usa e poesia e olha em passar que sou seu sentimento, tanto, mas corre, uno que chama, uno que escreve na 26 de junho de 81, que chama despedida. Madame? Sim. Amigo Pierre, papai, belga cai humilde cabeça volta de caminho, sem sequer um grito, um sinal de protesta, belga bomba por tubo, lastrago e pente. Belga me desapontar, mas ora sempre me quer, porque é ladrão, cara planjar, o cara que frio de silêncio, me passa a cabuia no lugar canta, para roubar de pagadeira de fiança de existência. Logo tira a anca de rebeldia e me nasceu com o vosso abraço. Epa! Quanto ratos lá! Das tanto para preto! Não se tem mais que tu lado e foi lá cair para mim. E para mim que é no Jersey Hick, logo aí se vou patemula na cabada e sua sorrisa congelada. Despedir todos os caretas de pipita de rosário da cueva de sua boca tornar a esperar. Ora lerne cai por lomba che da ronca peggio arriva a bombarti un serenato macio e la quarta di tua regina. Dava, ora l'avevo mai insatisfeccio e che buona rifre posto, potevi sei con ironia. Maldito yuco di sipoti, e da capo mi imparo un del donner come te. Sono io falso, amico Piero. Ma legami dessa puntata. De vida, com Mané Cardini, vai entregar. Dois poemas de mim, Pérez. Mi sa paghi mi sono di papà e papi mio. Papi boca, picconti che promette su palabra. Peccatucci di su frase, passa carissiamo in lenga. Papi si di su cadano, spa caiente di mi peccio. Pare droga su poesia, subi, chiena mi capesse. Tanto, ora non mirami, ma mi so come son visa. E non pensa come brua. Como com o golpe, vida, tour de perna estreia norte. Muita missa da mão. Não culpa. Está com o Pierre, com o Luiz, com o Elis, Guilherme, que é isso, com o pai e amigo. Muita sinta falta, certo? E, parceira, tu rende fate e tende per parlare di quello che ti ripete. Mi dirà.
Mi terra é um país de heroes e de bronze e mix americano, de atraco no espanhol e flanela em inglês, caminho da puta ante o nome de Tabirgui e com o entre e cachorro e com o papel holandês. Então, mi terra. Mi terra. Estamos de colocar caminho de estanca faia de outro tipo de travolta que era periodista político de Nicaragua. Para nós, nós caminhamos com experiência. E mais que tudo, se o palco anda ali dentro do container, e se o momento anda para trás, um bolo tem da torta, fiesta e mandatário, que a vida foi outro lugar, em governar com regra da ditada da Holanda, pensando, como está se linga com o tamiteiro? E se o mulher anda em Marroca, barca com a Europa, e tudo piscado em sua manta, viva o controle. E se o aeroplano americano está usando para espionar e tu se o que anda abrir para outro controlar, e mais que esta potecana e a MF colando a torre, também tem que dar. E se a terra tem um lenda com bom possível na escola e com o leino também de idioma de outras nações que vi. E se se unem pouco a pouco sem saber, está corrompido, sua poesia, sua música para luz e competir. Torre, esse não posso trovar assim. O teu coração aqui, contra a tua lei, tua lógica, tu dia trove um crente mais, me terá também. Já me pedi, nós temos algum artista tremendo aqui. Nada, se contento, não. Ele é pior.